cliente, que chama Aqua. E como nós compramos, nós reservamos já nossa hospedagem há um tempo atrás e ganhamos também um jantar com essa reserva. Então nós optamos por jantar, fazer o jantar hoje, no primeiro dia, e para comemorar também o nosso aniversário de casamento, né? Verdade. 4 anos juntos. 4 anos. Te amo muito. Vou mostrar para vocês então o cardápio do Aqua, né? Aqui tem o horário de funcionamento do meio-dia às 16, das 19 às 22 horas. As opções de entrada, a opção que eu optei hoje foi pela agulhinha frita, que é um filé de agulha empanado e frito, servido com óleo de manjericão, né? Mas tem outras opções aqui bem bacanas, um tartar, né? Esquinha de mignon para quem não come peixe. As opções individuais também dos pratos, né? Menu kids, risoto, lagosta, saladas, também uma ótima opção, né? Para quem quer pegar um pouco mais leve, né? Ou também como entradinha, eu gosto de comer salada de entrada. Sanduíches, aqueles dias que você não tá aguentando mais comer um peixinho e quer comer uma coisinha mais gordinha, opta por um sanduíche. Daí os pratos para dividir, que o meu, como eu já tive que escolher o cardápio antecipadamente, eu escolhi o peixe na telha, né? Que é uma opção que sai bastante aqui no restaurante e que eles recomendam. Eu pedi para 2 pessoas, que deu o valor ali de R$ 185. Tem opções também de sobremesa e as bebidas. É isto. Aqui também tá a carta de vinhos. Então vamos lá, vamos experimentar. Acho que eu vou com a mão. Um filézinho de agulhinha frita, levemente empanada com aioli. Manjericão. Vamos ver. Muito bom. Tá bem sequinho. A casquinha também, ó, é bem fininha. Dá pra ver que tem bastante peixe. Um peixinho úmido também, ó, bem brilhoso. Bem temperado. O aioli é bem leve. Então, assim, não toma conta do peixe, não, dá pra sentir bastante o gosto do peixe. Peixinho fresco, sabe? Tem um limãozinho. Amei. Uma boa escolha, hein? Pra esse climinha, então, peixinho é a escolha certa. Olha o nosso delícia. Peixe na telha. Nossa, que já tá delícia! Muito bom. Muito bom, muito obrigada. Obrigada. Olha, uma farofinha. Olha esse caldinho aqui. Um pirãozinho. Peixe na telha. Gente, isso aqui é para 2 pessoas. Vocês têm ideia que a gente vai sair rolando daqui? Ainda bem que a gente tá no hotel, né? É um pirãozinho? É um pirão. Nossa, que delícia. Eu amo um pirão. Pirão me lembra minha avó. Minha avó fazia pirão. Olha isso aqui, gente. Ah, não. Vou ter que experimentar pra vocês. Isso porque a gente nem terminou de comer nossa entrada. A gente vai servir agora, então. Vamos ver o que a gente vai achar. Tempero, né? Servindo. Ó, isso aqui é uma farofinha. Gente, a farofinha parece que tá, ó, bem crocante, hein? Ó, e assim, é um peixe na telha, mas na verdade é tudo na telha, né? Gente, panela de barro dá um outro gosto pra comida, né? Eu acho que faz uma boa diferença o tipo da panela. Olha o vídeo. Nossa. Sério, não consigo identificar o que é, mas é muito crocante, tem alho. Ao mesmo tempo tem um frescor. Sou mãe desse peixe.
comprava banco, né? Enquanto o Júnior vai se servindo, eu vou pegar um pirãozinho. Vamos ver se tá muito quente. Não, não tá. Ó. Vou mostrar pra vocês a textura do pirão, ó. É um digno pirão. Nossa, é muito bom. Sabe o que vai faltar, talvez? Adivinha? Pimenta? Uma pimenta. Pimentinha. Uma pimentinha. Nossa, vou experimentar só o pirão com a farofinha agora. Vamos ver. Não dá. Não dá pra comer de colher. Tem razão de ser o prato que mais sai na casa. É sensacional. Vamos servir agora do peixinho. Ó, tem uma cenourinha espaguete aqui em cima. Um brócolis que eu amo. Em casa, brócolis é rotina. A gente ama brócolis bem queimadinho com molhinho. Olha esse brócolis. Gente, eu tô com dó, porque é muita comida. E a gente não vai dar conta de comer tudo isso. Serve 4 pessoas. Sério, serve 4 pessoas que comem bem tranquilamente. É. Principalmente se pedir entradinha, né? Pra pisar, mesa. Olha esse peixe, essa posta. Essa posta tá derretendo. Derretendo. Eu estou abismada. Eu comi agora a farofa, é muito boa. É muito boa a farofa. Um pimentãozinho pra dar um sabor, um tomatinho. Tô com vontade de provar esses caldinhos puros. Eu sou do caldo, eu amo caldo. O caldinho do peixinho, só pra eu sentir, sem ele misturar com o pirão. O leite de coco é presente. Dá pra sentir o leite de coco. Não, preciso pegar a câmera pra mostrar pra vocês a textura desse peixe. Olha aqui. Olha isso, gente, eu nem tô fazendo força. Olha a textura desse peixe. Divino. Divino. E essa farofinha. Não dá, hein? Não dá. Que peixe é esse, será? Cada amarela. É. É bem saboroso. Dá pra sentir que é sabor do peixe mesmo. Não é muito tempero, não. É muito. Muito carinho no preparo, eu acho. E o legume está ao dente. E assim, é bug, é a galera gritando, uma vibe muito boa. Só sei que nós acertamos no prato, né, Ju? Na verdade, acertamos também na escolha do hotel, né? Vamos comer e depois a gente conversa mais. E agora chegou a nossa sobremesa. Uma pra cada. Já tô. A comida tava maravilhosa, a gente não aguentou, sobrou bastante. E agora o pudim. Ele é um pudim diferenciado. É um pudim com uma farofinha. Quer ver? Eu vou até entrar aqui pra falar pra vocês certinho. Pudim de leite ninho. Com caramelo salgado. E farofinha. Vamos experimentar? Vamos ver a textura desse pudim. Pudim airado. Nossa, a calda tá muito boa. Vou experimentar agora com a farofinha. Nossa, a farofa é muito boa. E eu acho doce. Você não acha? Eu acho. Não tô falando que é ruim. É muito gostoso, adoro. Mas... é, e eu acho bastante doce, porque a gente, né, tá numa vibe de comer chocolate 70%, né, umas coisas. Né? Ele é bem doce, eu acho, pessoal. Não, mas eu também. Vamos ver com essa folhinha aqui de hortelã. Nossa, é bem interessante.
E eu não gosto de folha de hortelã. Eu não gosto de Não, hortelã, na não verdade. gosto. Tipo, suco de Abacaxi com abacaxi hortelã. com hortelã, eu odeio. Eu odeio, né? É, você prefere outros. Eu Prefiro. gosto de abacaxi com hortelã. Prefiro água do que isso. Sobre o que eu achei do restaurante Aqua e do Dolphin Hotel. É, eu amei particularmente, achei que as porções eram bem generosas, então assim, se vocês vierem em dois, três, se vier em dois, mas vale a pena perguntar o tamanho da porção para não ter desperdício. É tudo muito saboroso, peixe na telha, quem vier vale a pena, vem com aquela farofinha super crocante, peixe também com aquele caldo que dá pra sentir um pouquinho, assim, levemente o leite de coco, mas com outras especiarias também, o peixe num ponto maravilhoso. O pudim, assim, é doce, bem doce, quem gosta de doce, pede, porque é bem doce, mas também nada não deixou a desejar. Pela quantidade que veio, os valores bem justos. Isso, vem pra Noronha, conheça o Dolphin ou o Aqua, restaurante dele. Obrigada, agora eu tô curtindo, tomando meu champanhe. É isso, vamos brindar a vida.